Segundo o Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, até o mês de junho desse ano, dados apontam que 60,6% do eleitorado mineiro havia feito cadastramento biométrico. O serviço estava suspenso desde março de 2020 e foi retomado agora. No ano que vem, haverá eleições para prefeito, vice e vereadores. Por enquanto, a Justiça Eleitoral aqui de Posse não tem uma data certa para que encerre esse cadastramento biométrico. Então, por enquanto, o cadastramento biométrico não é obrigatório, no sentido de que não há uma data limite. Mas lembrando que todos os eleitores terão que concluir esse cadastramento biométrico, de preferência até a próxima eleição. Então, como esse ano nós não temos eleições, o ideal é que o eleitor se antecipe e venha durante agora esse segundo semestre para realizar essa coleta biométrica. Para fazer a coleta da biometria, os eleitores podem ir diretamente a um dos cartórios. É necessário levar documento oficial de identidade e comprovante de endereço recente. Se preferir, o eleitor também pode agendar o atendimento pelo site do TRE, através do Disque Eleitor, telefone 148. Esse cadastramento, você precisa vir aqui na Justiça Eleitoral com um documento seu com foto. Se você tiver alterado o endereço, você pode trazer o seu comprovante de endereço. Aí a gente já faz a alteração do endereço e a biometria, como que ela funciona. Primeiro a gente faz a gente coleta a sua assinatura, depois a gente faz a coleta da biometria dos 10 dedos e depois a gente faz uma captura de uma foto sua. Essa foto ela fica somente no nosso sistema e no caderno de votação no dia da eleição.